Olá, hoje a gente recebe novamente aqui o vereador Serginho Gonçalves. Serginho, prazer recebê-lo de novo aqui. O prazer é meu. Serginho, eu sei que você está articulando ultimamente aí a implantação do banco de leite materno, né? Aqui em Araraquara. Fala como está essa articulação, a importância disso para a cidade. E faz um ano e meio, mais ou menos, atrás, eu fiz uma indicação para o prefeito. Como no meu gabinete vinha muitas reclamações que aqui não tem banco de leite e a mortalidade é imensa aqui, na nossa cidade. Porque hoje, o único leite que é comparável quase com o leite da mãe, que é o leite materno, é o leite Inã. Que é muito caro. E é muito caro. E as pessoas, pobres, não têm condições de comprar esse leite. Então, se nós tivermos o quê? Eu fui pesquisar lá em São Carlos, é fantástico. Se nós tivermos esse leite hoje, aqui um banco de leite materno, hoje, o índice de mortalidade é mínimo. É mínimo porque tem mães aí que doa muito leite, que ela, daqui de Araraquara, tem gente de São Carlos que vem buscar leite aqui. A realidade é essa. Mãe que tem que tirar na bombinha, o leite, senão empedra. O leite dá problema até no seio. Sobra muito leite. Sobra muito leite. Tem umas que não tem. Não tem nenhum. Então, eu já fiz essa indicação ao prefeito que seja feito na época que seria feito esse banco de leite aqui na Santa Casa. Como que agora nós vamos fazer, que já está quase pronta a nossa gota de leite, eu queria, fiz outra indicação, falando com o prefeito, para que seja feito dentro da gota de leite. Por que dentro da gota de leite? Porque é lá que tem as crianças, que vai nascer, os bebezinhos, cuidar da mãe. Não é só também, que eu queria falar do leite, que é o mais importante, que lá tem mães, tem muito leite e não tem condições de se alimentar direito, corretamente. Que nós teremos aqui uma nutricionista que fazer o acompanhamento dessas mães menos favorecidas, as mães mais carentes, que tem muito leite, para ela que possa doar o leite para a nossa comunidade daqui de Araraquara. Então fica tudo centralizado ali, maternidade, banco de leite. Tudo centralizado ali. Então eu acho importantíssimo falar disso aí, porque no meu gabinete tem mães que vêm aqui, teve a Casa Mater, é uma casa que também faz um trabalho social com leite. Realmente esse leite eles têm dificuldade de ter, porque é um leite que é muito caro, entendeu? E quando o médico receita esse leite, porque o bebezinho está desnutrido, e esse leite tem muita vitamina, é um soro, que eles falam, os médicos, é um soro. E é fantástico, o bebê, você vê que o bebê não fica doente quando toma o leite materno. Quer dizer, tem leite sobrando, sendo jogado fora e as pessoas às vezes tendo que comprar esse leite caro aí, né? Caro aí, geralmente as pessoas não têm condições, vem sempre no meu gabinete, e eu já indico para a inclusão social ou para o fundo social que tem nos ajudado muito, entendeu? Eu queria até agradecer a dona Zi, que hoje ela é de lá do fundo social, que ela sempre foi da época do nosso governo, que ela tem nos ajudado muito sobre essa... Não é só sobre o leite, sobre outras coisas que as pessoas vêm aqui com dificuldade. Se for lá na inclusão social, eles têm um regimento lá diferente, fazer uma triagem com as pessoas, e realmente tem que ser assim. Só que tem pessoas que não podem esperar as triagens, a fome não espera, o bebezinho não espera o leite. Então, eu tenho falado com a dona Zi, e graças a Deus ela tem nos ouvido e tem nos dado o que a gente precisa no nosso dona gabinete. Dona Zi Barbieri, primeira-dama, né? Presidente do Fundo de Solidariedade. Exatamente. Ô, Serginho, tem uma lei sua que foi aprovada que proíbe o uso de jaleco por médico, enfermeiro, fora do trabalho, né? Exato. Fora da área de trabalho, do laboratório, do consultório. Como que está essa lei? Como que está a fiscalização, a repercussão da aprovação dessa lei? Olha, hoje, graças a Deus, você não vê ninguém. Porque tem muitas pessoas que trabalham dentro do hospital, que elas saem para fora com o jaleco, vai comer uma coxinha lá fora. A Anvisa, que é um dos órgãos mais importantes do país, falou que tem bactéria que ela fica no jaleco 12 horas. Ela fica viva no jaleco. Agora você imagina a pessoa sair de dentro do hospital, levar essa bactéria para a comunidade lá fora. Um aperto de mão, um abraço, já pega. Ou tanto ela levar de fora para dentro. Porque lá dentro as pessoas que estão hospitalizadas são muito frágil, entendeu? Então a realidade é essa. Hoje você pode andar, hoje você não vê mais ninguém
Eles mesmo são conscientes disso. Está sendo respeitado. Respeitado. Ali. Você pode andar que você não vê o jaleco. As pessoas, as moças que estão tá fazendo direitos, assim, os direitos adquiridos delas, que eu quero dizer, uhum. que elas não andam mais para a rua. Primeiro você via elas, aí, vamos supor, numa lanchonete, uhum. andando para a rua em grupo, uhum. tudo com aquele jaleco. E vou te contar uma coisa. Eu já vi médico por aí andando para a rua com jaleco que é pior do que pano de chão, cara. Mostarda, ketchup. Tudo jogado. Não, é complicado, cara. E eu já vi isso aí tem bactéria, barbaridade. Tanto o médico traz de dentro para fora, como ele leva de fora para dentro as bactérias. E foi um sucesso. Eu fico feliz porque eu estou podendo ajudar também essas pessoas que pegam uma bactéria e não sabem de onde vem. Uhum. Médico, mas da onde eu peguei isso? Uhum. Vai ver, foi um aperto de mão, um abraço que deu no médico aqui fora. É. Nenhuma prevenção é demais, né? Exatamente. Prevenir, a gente, né? Porque a gente faz a lei em cima das pessoas que nos procuram no nosso gabinete. Essa é a lei que a gente faz. Entendeu? Porque quem sabe mais o que quer é a população. Então, em cima dessa população é que nós fazemos a lei. Para que essas pessoas fiquem felizes, para que essas pessoas fiquem tranquilas, né? Que tem um de nós aqui, nós somos em 13 vereadores, nós 13 trabalham fantástico, né? Então. Serginho, falando em 13 vereadores, a Câmara aprovou aumento de vagas de 13 para 21, né? A partir da próxima legislatura. O que você achou? Qual a sua opinião? Você acha que tinha que aumentar mesmo? Olha. Você vê, Trabiju, eu comparo com o Trabiju. Trabiju tem duas ruas, cara. Lá tem 9 vereadores. Aqui nós temos 200 mil habitantes. É muito. Ó, você vê, no meu gabinete, particularmente no meu, imagina nos outros. Não dá conta, cara. Você não dá conta de ver a cidade inteira. A realidade é essa. Agora, se tiver 21 vereadores, o povo tem mais condições de cobrar. E muitas condições de cobrar o vereador. Tem mais representatividade. Mais representatividade. Exatamente. Agora tem gente que fala, Serginho, de que bairro você é? Quero deixar bem claro isso aí. Eu não sou de bairro nenhum, eu sou vereador de Araraquara. Eu sou vereador da cidade. Quando eu fui me candidatar a vereador, eu candidatei vereador de Araraquara. Não candidatei vereador de bairro. Então, onde que me chamar, eu vou lá sim, eu faço matéria, eu levo na mão do prefeito. O prefeito tem sensibilidade muito com o que eu falei com ele. Ele faz o serviço. Não só para mim, como está fazendo para outras pessoas também, para outros vereadores, uhum. coisa importante. Então, esses 21 vereadores vêm de encontro com nós. Isso aí é uma beleza. A população tem que ficar feliz. Por quê? Porque o orçamento da Câmara é o mesmo. Agora, eu votaria contra se tinha que aumentar o orçamento da Câmara, aí eu não era mais gasto, entendeu? Aí eu votaria até contra. Uhum. Mas como o orçamento é o mesmo, que não vai ter gasto nenhum para a Câmara, que vai ser o mesmo orçamento que nós temos hoje, eu acho fantástico. E eu votei a favorável por causa disso. Ô Serginho, e o outro projeto polêmico aqui na casa, ultimamente, foi o aumento do salário do prefeito, né, 9.800 para 16 mil, e dos secretários, né, para 7 mil reais, 5 para 7 mil. Qual a sua opinião sobre isso, Serginho? Veja bem, boa pergunta, gostei. Tem que esclarecer mesmo para o povo, tem que esclarecer. O prefeito, os médicos, nenhum pode ganhar mais do que o prefeito. Certo. O que acontece? Nós estávamos perdendo um médico para São Carlos, para São José do Rio Preto, para Rio Claro. Nós perdemos os médicos, foi tudo embora, cara. Só que os médicos moram aqui, eles queriam trabalhar aqui na nossa cidade. Só que não pode pagar mais do que o prefeito, eles não podem receber mais. O teto salarial é o salário do prefeito. Do prefeito. O Raul, que é do Ministério Público, um dia nós estávamos conversando numa reunião com os vereadores, inclusive eu, nós fizemos essa pergunta para ele. Sabe o que ele falou para nós? A única sugestão que tem é aumentar o teto do prefeito. Entendi. Aumenta o salário do prefeito, pode pagar mais para o médico. Pode pagar mais para o médico. Ele mesmo deu a sugestão, o doutor Raul, que é o promotor público. Uhum. Ele falou, Serginho, só aumentando. E eu acho legítimo. Agora, esses médicos já estão voltando conosco. Médicos bons. Já está dando resultado. Já está dando resultado. Então, eu fico feliz por isso, porque quem ganha é a população. Não é o prefeito que está ganhando. É a população. O salário do secretário estava defasado também. Tá. O salário do secretário tem o seguinte.
Tem muitos secretários aí, bons, fantásticos, a maioria deles. Só que o secretário tem que trabalhar 24 horas por dia, que nem vereador. A realidade é essa. Só que a maioria deles é tudo estudado. Então o prefeito precisa deles 11 horas da noite, meia-noite, o que acontece? Um está dando aula, fazendo outro bico, porque o que ganha ali, que, pelos estudos que eles têm, não é vantagem para ele ajudar a nossa cidade, o nosso município. O que é que fizemos? Aumentamos também o do secretário, por quê? Porque senão nós ia perder o secretário bom. Uhum. Muito secretário bom tem aqui, mas bom, que não vai trabalhar por 4 mil reais. Um cara que estuda, um cara estudado, um cara que faz faculdade, um cara. Não vai trabalhar. O que eles ganham é 4 mil reais. Entendi. Por mês. Então, foi ótimo que aumentou o secretário. Queria deixar bem claro pela população, porque quanto mais aumenta, nós podemos mais exigir do secretário também. Tem essa deixa também. Agora, espera um pouquinho, você não pode trabalhar para fora, você vai ter que trabalhar, se nós chamar 11 horas, meia-noite, 1 hora da manhã, você vai ter que estar presente. Só que nós podemos exigir mais, nós vereadores dele, entendeu? Pelo secretário ganhando mais. Tem um... Desde da saúde, secretário da saúde, secretário da educação, o secretário de obras, que é importantíssimo de obras, é o que dá mais, é o de obras, que dá mais serviço para a nossa cidade. Então, eu acho, na minha opinião, vou ter até favorável, porque eu tenho essa deixa para falar, por causa que eu estou vendo na pele que nós estávamos perdendo secretário bons. Então, por 3, 4 mil reais, um cara não vai vir aqui trabalhar, um cara que faz faculdade, um cara que como que eu posso dizer para você, que ele é uma pessoa que ele faz, além de fazer a faculdade, ele faz a pós-graduação. Ele vai ter que ter outros meios de complementar. Exato, né? Porque não tem condições dele ganhar o que eles estão ganhando hoje. Que nem um vereador. Você acha, o vereador ganha muito, porque ele tem que falar isso também. Muita gente fala, vereador, agora tem vereador de cidades por aí, não estou falando da nossa, que não vale 100 reais por mês. Não estou falando da nossa. E é a realidade, não trabalha, só desfruta das mordomias que tem em outra cidade por aí. Nós não, nós trabalhamos. Nós aqui, nós chega cedo, sai à tarde, e à tarde o celular fica tocando de noite, de madrugada, um pedindo isso, pedindo aquilo. Tem horário. A gente tem que encaminhar para a inclusão social, a gente tem que ligar, entendeu? Não tem horário. Nós ganhamos hoje 4 mil, não tem vergonha, todo mundo sabe, é 4.030 líquido. Então, nós também estamos defasados, se for ver o salário. Mas eu estou feliz porque eu para mim, não estou nem aqui quase mais por salário, que eu já sou aposentado. Ganho pouco, mas ganho. Eu estou mais aqui porque eu já tenho um trabalho social há muitos anos. E agora as portas abriram mais ainda, porque eu sou vereador, para me ajudar essa população menos favorecida, a população mais carente do nosso município. Perfeito, Serginho. Obrigado. Obrigado por divulgar nossas entrevistas pelo seu site. Você é um dos que mais tem divulgado o nosso trabalho. E é um prazer para mim divulgar a nossa casa. Porque tem muita gente que pensa que a nossa casa só tem aqui vagabundo. Pelo contrário, nós temos trabalhadores aqui que ajudam a população. Entendeu? Porque quem criticar a nossa Câmara, eu quero que eles venham aqui conhecer e conversar com os vereadores. E está à disposição todos os gabinetes, inclusive o meu. Obrigado, Serginho. Esse foi Serginho Gonçalves e mais uma edição do Vereadores em Ação. Continue acompanhando o programa pelo canal 98 da NET e pelo site da Câmara Municipal. Obrigado, até a próxima. Tchau.